galera, Renato na área. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, mano, olha o que tem aqui atrás de mim. Finalmente o meu carro novo. Mano, primeiramente quero agradecer a Deus, né, mano, por mais uma conquista na minha vida. Vocês sabem da onde eu vim, o tanto que eu trabalho. Esses carros muito modernos é foda. Os caras querem inventar demais, mano. O tanto que eu batalhei. Mas... E finalmente... Eu quero, mano, agora, sem mais enrolação mesmo, mostrar o meu carro novo. Você sabe que carro novo tem que ter videoclipe. Então, mano... Ô, porra, essa música... Só eu que prefiro as BMW mais antigas? Nossa! O Matheusão mandou 5 reais. Recomendo Bruno assistir. Meu Deus do céu, mano! Nossa, eu não vi ainda, não tinha visto, mano! Caraca, mano! Pica, mano! A impressão que eu tenho é que esse carro é pra corrida. Tipo, você sair correndo num... Mano. Meu carro dos sonhos é o Honda Prelude. Ayrton Senna foi ao Japão fazer o comercial desse carro foda. Nunca vi esse carro. Muito largo, velho. Pô, na hora que a gente foi entrar lá na casa do seu pai. Ah, os caras já me trollou logo no primeiro vídeo de carro. Pelo amor de Deus, o que é isso aqui? Que susto, mano. Não, isso aqui é adesivo. Eu não. Agora entendi cada assim. Nossa. Foi entrar lá na casa do seu pai. Ah, os caras já me trollou logo no primeiro vídeo de carro. Pelo amor de Deus, o que é isso? Que susto, mano. Não, isso aqui é adesivo. Eu não. Agora entendi o cadastro isolante. Mano! Os caras meteu-lhe um adesivo no bagulho. Caraca, vamos velho. Vamos tirar, se não pode baixar que tá. É, mirado, tira isso aí. Ó, os caras já quis ir. Nossa! Já quis ir matar lá no primeiro vídeo. Mano, vem comigo, mano. Olha isso. Olha essa traseira, mano. Olha isso. Caraca, mano. Mano, não sei mexer nele ainda. Nossa, tá cheio de folha. Olha isso, rapaziada. Mano, é isso mesmo, galera. O carro que eu comprei foi uma BMW i8. Esse foi o carro escolhido, tá ligado? É, vocês sabem que eu, tipo assim, o meu sonho mesmo é comprar o Audi R8. Mas, mano, eu falei, mano, vou dar um passo antes de chegar no R8. E aí eu acabei escolhendo essa nave que tá ali, mano. Tá ali junto com a i8. Mano, juro por Deus, eu não vi ela ainda. Mano, a última vez que eu vi uma i8 na minha vida foi lá nos Estados Unidos, foi com o meu brother John, tá ligado? Foi a última vez. E no Brasil, se não me engano, só existe 14. Só 14. Ah, deixa eu abrir, ó. Não, pera aí, ó. Ó, mano. Vou abrir a outra, pode abrir a outra? Bora. Olha só, viado. Isso aqui é o mais louco de tudo, mano. Olha, viado. Olha isso, mano. Quanto custa isso aqui, cara? 500 mil? Caraca, mano. Essa é a minha nave nova. E olha a interna do bagulho, mano. Galera do céu, nem parece que é minha, velho. Olha aí, ó, tem banco aqui atrás, ó. Eu, mano, juro, não sei nem mexer, mano. É. Deixa eu ver como que coisa isso aqui. Aqui, ó. Nossa. Mano. Cara, vou deixar até aberto, velho. É louca, né, lá? Tem até espectador ali. É. Louca, né, mano? Porque no Paraná, acho que só tem essa. No Paraná inteiro, mano. Só tem essa, mano. Como que abre? É, não vai dar pra ver esse cara aqui, não. Muito ruim, o cara falando. Que é isso?